Bom dia, pessoal, aqui é o Lucas, canal Mecânica Fiat. Hoje eu estou com mais um veículo aqui e gostaria de passar mais uma dica. Um cliente meu levou esse veículo para alinhar e balancear e notou que o volante dele está estralando. Segundo ele, foi feita troca de amortecedor. Depois da troca do amortecedor, trocaram os coxinhos do carro. Realmente os coxinhos estão novos aqui, ó. Mas só que olha aqui, não roda. Ó, a força que você tem para rodar ele, ó. Ó. E não é normal, entendeu? Segundo ele, já alinhou o carro, depois voltou no alinhamento, mandaram trocar o coxinho do amortecedor, ele mandou trocar e o veículo continua estralando a direção. Eu vou tirar aqui para ver e vou mostrar para vocês. Continuando, pessoal, aqui tirei o coxinho do amortecedor, realmente é um coxinho novo, dá para ver. Mas aqui eu já vejo um detalhe. Esse aqui, ó, é o rolamento do amortecedor. E veja para você ver, tá travado, ó. Não mexe. Isso aqui tem que rodar com a mão. Se ele ficar assim, ó, ele estrala. Eu vou desmontar aqui e vou passar para vocês. Tô vendo que tem uma porca aqui e uma arruela. A arruela tá em cima dele, ó. Vou ver o que é aqui e mostro para vocês. Pessoal, olha aqui para vocês verem. Esse rolamento, ele tem que rodar assim, ó. Quando você vira o volante, essa parte aqui do rolamento está encostado no coxinho. Nessa parte aqui do coxinho. E o coxinho fica no carro, na lataria do carro, fixa. Correto? Como ele fica fixo, quem mexe é a mola. A mola vira para lá, para cá. Por quê? Porque o volante vira para um lado para o outro, né? Então vira o conjunto do amortecedor inteiro. E aqui, olha para vocês verem. Olha o erro aqui. Isso aqui o cara não atentou e o defeito tá aqui, ó. Tem uma arruela e a arruela está apertando essa pista do rolamento, ó, que tem que deslizar para lá e para cá, ó. Ela tem que fazer isso, ó. O dono do carro tá mandando um outro rolamento e eu quero comparar isso aqui, ó. Se essa arruela ficar aqui em cima dessa pista externa do rolamento, ou essa castanha, né, muito conhecida também, muita gente fala essa castanha, que é a pista externa do rolamento, o que acontece? A porca vai vir em cima dessa arruela aqui e vai travar o rolamento, e não deixa ele fazer isso, ó. Isso que o rolamento tem que fazer. Quando você vira para a esquerda e para a direita, o carro, aí ele faz isso, ó, para lá, para cá, ó, para lá e para cá. Só que do jeito que ele está aqui, que ele estava aqui a porca, ó, aqui, ó, a arruela e a castanha do rolamento, ó. Ele estava impedindo que o rolamento fizesse esse trabalho aqui, ó. Vai chegar aqui o rolamento novo que o cliente mandou trazer e eu vou comparar aqui se é normal esse acabamento aqui interno. Tô falando isso para vocês porque isso aqui não é um Fiat, né? Esse carro é de um cliente meu que pediu uma atenção especial para ele, porque ele sabe que a minha oficina é especializada em Fiat, mas como ele não conseguiu arrumar no alinhamento, ele pediu para olhar. Isso é um Honda, entendeu? Aí eu vou fazer esse serviço para ele. Detalhe, pessoal, que eu queria falar para vocês. Esse conjunto foi todo trocado. Amortecedor com kit, com a coifa aqui, o rolamento e o batente, tá vendo? Inclusive o rolamentinho também é novo, a lagraxa dele branquinha lá, ó. Entendeu? Só que eu não sei de que marca que é esse rolamento. Eu orientei o cliente a comprar um rolamento original, porque o defeito tá aqui, ó. Nessa arruela aqui, ó. Essa arruela está apertando o rolamento, ó. Repare que tem uma cava ao redor dela aqui, ó, tá vendo? Aqui é que tá o problema. Esse rolamento não é original, é paralelo, que foi montado. Não sei qual marca. E o defeito é isso aqui do carro, ó. Pôs a arruela, pôs a porca, prensa tudo e prensa o rolamento, ó. Então, pessoal, olha aqui a diferença aqui, ó. O cliente trouxe o rolamento, olha aqui, ó. Queria mostrar para vocês isso aqui, ó. A parte interna do rolamento é separada da parte externa, ó. O meio
e a lateral. Esse é inteiriço, ó. Então olha só para você ver, ele não roda, ó. Você põe ele aqui, ó. Quando você segura com o dedo no meio aqui, ele tinha que rodar, ó. Ele não roda porque ele é inteiro, ó. Por isso que o carro fazia barulho. Agora olha a diferença desse aqui, ó. Ó. Ele roda. Olha para vocês verem, ó. O centro dele, peraí que eu tô com uma mão aqui. Aqui, pessoal, ó. Quando essa parte fica fixa, a parte externa move, ó. Ó. Entendeu? Olha só para você ver, ó. A diferença aqui, ó. Ó. Tá vendo, ó? Ele move, ó. Esse aqui não move, por quê? Porque ele é inteiro. Essa chapa dele aqui, ó. Desmontar para vocês verem, tá vendo? Ela é inteira, ó. Essa lateral dele aqui, ó. Essa beirada dele não move. Que a porca pega aqui. E ele tinha que mover essa parte de fora aqui, ó. Então, se você pegar um rolamento desse aqui na linha Honda, nem monta que você vai ter dor de cabeça. Tá vendo? O cliente seu vai reclamar, vai trazer o carro para você olhar de novo. O certo, você tem que observar, é essa capa externa dele, ó. Como é que ela gira, ó. Porque ela não é inteiriça. Aqui, isso aqui fica presa à haste do amortecedor. Ele trabalha assim, ó. Entendeu? Aí, pessoal, a diferença aqui, ó. Tá vendo? Olha pra você ver a arruela. Aqui pra você ver o rolamento. E agora ele trabalha, ó. Ó. Pra lá, pra cá, tá vendo? Aí, galera, ó. Agora o carro já não fica mais aquele currusguento no volante, ó. Tá vendo? Certinho agora. Entendeu? A mola, agora pode pôr a mão na mola que ela não fica mais que trum. Ó, galera, positivo, então fica assim, mais um vídeo para vocês dessa dica desse veículo Honda. Se você tiver com Honda na sua oficina, se você for trocar aí, cuidado com o centro do rolamento. O centro dele, olha aqui para você ver, fixo, não pode ser assim, entendeu? Igual eu mostrei anteriormente, o centro do rolamento tem que mover. Olha aqui, ó. Não tem lógica nenhuma da porca pegar aqui em cima e apertar o rolamento, ó. Ou seja, você vai perder seu serviço. Se você for uma oficina, um alinhamento, você vai perder seu cliente e o cara vai sair chateado. Fiz o serviço para esse cara porque ele é meu amigo, ele mora em outra cidade, entendeu? Eu nem tenho costume de mexer com esses carros da Honda. Como eu já disse, sou especializado em Fiat. Mas como ele pediu para mim, para eu mexer para ele, eu fiz essa camaradagem, que ele é meu chegado, e mostrei para ele, ó, simplesmente isso aqui, ó. Detalhe, ele levou 2 vezes no alinhamento na cidade dele, segundo ele, e gastou por volta e amortecedor tudo mais de R$1.000, e o carro continuou com o mesmo barulho. Acabou o problema do carro. Curte aí, galera, compartilha e se inscreve aí para dar moral para nós, ok? Fica com Deus e até mais.